Para você, trabalhador do Brasil varonil, saúde! Fala galera, seja mais uma vez bem-vindo ao canal. Hoje estamos aqui para celebrar o meu, o seu, o nosso dia do trabalho. Para você que trabalha bastante, ganha seu merecido dinheiro e gosta de tomar aquela cervejinha no nosso dia de folga, hoje nós vamos com essa aqui. Cerveja aqui é uma Porter, mais especificamente uma Brau Porter, um estilo inglês, né? O que a gente pode falar de estilo inglês, Thalita? O estilo inglês, na verdade, essa cerveja ela leva esse nome em homenagem aos trabalhadores portuários ingleses. Eles bebem esse estilo de cerveja lá a partir de 1700, legal, pertinho, pouco tempo. Pouquíssimo tempo. E galera, é o seguinte, a Porter tinha esse nome por não ter maltes tostados. Após a criação do malte tostado, ela virou cerveja stout, ou com significado, como adjetivo, robusto e corpulento, e significado cerveja preta. Em 1980, as microcervejarias voltaram a produzir esse magnífico estilo aqui. Então, a Porter tem as variações de estilo. A Brau Porter, que é essa daqui, a Smoked Porter, Imperial Porter, entre outras, tá? Tem mais cerveja Porter por aí. Então, visto tudo que nossos amigos falaram, por isso foi escolhida a Porter, da cervejaria Hallinger. Em 2015, essa cervejaria foi eleita a melhor da América do Sul. E em 2016, a segunda melhor do Brasil. Caramba, que bacana. Então, a cerveja Hallinger Porter, ela promete a cerveja escura, aromas intensos de café, malte, caramelo e chocolate. Ela é produzida lá em Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul. Então, cerveja... pra mim, nova, né? Vamos ver como é que é. É isso aí. Ela tem 60 de EBC, que é a escala de coloração europeia, e 30 de IBU. Ó, o copo ideal é um pint pra você beber essa belezura, e a temperatura de serviço precisa ficar entre 8 e 12 graus. Lembrando que é primordial respeitar a temperatura de serviço pra você perceber o que a cerveja te promete, principalmente os aromas nesse estilo. Então, como já foi falado aqui, 6,5 de ABV, então tem um teor alcoólico bem alto, né? Uma cerveja precisa ter de 8 a 12 graus. E para harmonizar, um chocolatezinho ao leite. Então, lembrando aqui, vamos abrir a cerveja e servir aqui no nosso pint. O pint é um copo até muito utilizado na Inglaterra, né? Então... você vai num pub lá, você vai ser servido sempre por um pint, né? Vamos servir a belezura. A coloração dela já tá... que a cervejaria já promete, né? Eita. Bonita, hein? Que linda. Muito bonita. Muito bonita. Vamos lá? Saúde? Saúde. Então aqui ó, para você que quer harmonizar com chocolate, a melhor maneira para você fazer é pegar o chocolate, dar uma mordida no chocolate, deixa o chocolate derreter um pouco na boca e dá uma golada. Experimenta aí. Peraí, a gente vai experimentar também. Então eu posso começar a minha avaliação, mas antes disso, vamos falar sobre o iCag. Então, o iCag vocês sabem... que é um cilindro que vocês podem utilizar em casa normalmente, tanto botando cervejas que vocês compram e colocam aqui dentro, ou produzindo cerveja também, vocês podem também colocar aqui dentro, beleza? Então, leva pra praia, leva pra casa de amigo, tira aquela onda, né? Chega com um cilindro de 4 ou 5 litros, imagina, onde você vai tirar. Bota lá o seu CO2 aqui, coloca a pressãozinha que você quer pra sair a cerveja e pronto. E os
e os seguidores do Breja Maníacos têm vantagem, tá? Qual vantagem, Thalia? Se você usar o cupom Breja Maníacos para adquirir qualquer produto do site, qualquer um, você concorre a prêmios mensais. Olha que onda. Maneiro, hein? Olha a moral que a gente tá te dando aí. Então vamos lá, eu vou fazer a avaliação aqui. Vocês querem fazer primeiro? Ou posso fazer? Não, pode fazer. Quem pergunta? Então a formação de espuma dela foi grande, mas a persistência nem tanto, né? O aroma dela remete mesmo, assim, de cara a café. É engraçado que depois você sente um pouquinho do aroma de chocolate. O caramelo passa batido pra mim aqui. O café e o chocolate são os que mais parecem. Agora, o sabor na boca, cara, é incrível. Tem o caramelo, tem o chocolate amargo. Cara, uma cerveja bem levinha. Ela não é densa. Engraçado, né? Ela é bem... Não é muito densa, né? Uma cerveja bem equilibrada. A carbonatação dela, média, baixa. Cara, tem um calorzinho que você sente. Então você não precisa muito se preocupar, que você vai bebendo e vai sentindo que você tá ficando bêbado. Bochecha vai ficando quente. Cara, essa cerveja eu achei incrível. Eu gostei, primeira vez que eu bebo da Heineken. Boa cerveja. Vou começar a comprar de outros estilos para provar também. Olha, a minha nota aqui, nota 9,5. Boa cerveja. Thalita. Eu percebo caramelo. O cheiro? Percebo o aroma de caramelo. E agora, o sabor é realmente, você percebe o café e aí o finzinho dela, quando você engole, vem o chocolate amargo. Uma cerveja muito bonita, eu amo espuma. Essa espuma é linda, bem begezinha. Agora, o chocolate, eu imaginei, sabe o quê? Comendo tiramisu. Nossa, mãe, isso é verdade. Deve ficar fantástico. Gordinha que pira. Então, uma cerveja que realmente, eu não tinha experimentado essa cerveja, pra mim é uma super novidade e pelo que a gente estudou, né, porque eu sou uma estudiosa, aprendendo, ela apresenta realmente... Beer students. Ela apresenta ali tudo que ela tá prometendo, eu dou uma nota 9. Ah, eu pensei que era 10 de novo, já pensou, hein? É porque eu não conheço outros estilos dela, então eu vou segurar o 9. Você visualiza assim, o cara trabalhando, trabalhou o dia todo, carregando saco, pesado tudo, temperatura, um clima frio, clima inglês, o cara no final do dia ele vai lá e vai abrir uma cerveja, estilo essa aqui, perfeita, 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 é cerveja equilibrada, aqui no Brasil o nosso clima às vezes não proporciona muito, né? A gente não vai abrir uma porta na praia, você é trabalhador, mas suponhamos que dia 1º fez um belo sol, você foi à praia, curtiu, tomou sua cervejinha lá, a Pilsen, bebeu legal, chegou em casa, aí almoçou, vai fazer uma sobremesa, vai tomar um café, não vai tomar um café, vai beber uma Potter. Perfeito. Uma Potter, em vez de tomar um café, bebe uma Potter, come um chocolatezinho, tudo bem equilibrado como eles falaram, e eu já vou de nota, uma nota 9, combinando tudo, quando ela é bem presente o café no início, e depois que ela desce, você engole, você sente essa quentura e você sente o equilíbrio da cerveja. Passa um pouquinho no caramelo, um pouquinho no chocolate. Nota 9 aí, parabéns. Lembrando aqui nossos patrocinadores, mais um, o giftco.com.br. Lá você pode fazer essas plaquinhas, letreiros, luminosos, enfim, porta-tampinha. E também siga a gente, se inscreve aqui no nosso canal, no YouTube, que vai ter algumas promoções agora, até do próprio giftco.com.br. Calma que vem coisa boa aí. E canal de comunicação direta, nosso Instagram. Entre em contato lá com a gente. Sugere pra gente estilos. Estilo, cerveja. Por aqui mesmo no YouTube também, que a gente sempre tá lendo e tá respondendo. Então se for dirigir... Não beba. E se for beber... Chama a gente. Dirigindo o trabalho. Valeu, galera. Valeu.